落ち着け、大丈夫だ。無事に帰りつけたか確認するだけだ。Meus amigos, essa cena é simplesmente muito engraçada. A nossa querida Desumi-san faz uma ligação para o Red Gelado. Mas para o azar dela, quem atende é outra pessoa. Ai, ai, cara! Kaa-san, o rei no demo da. Nan de irun dai, Fudo? Gyunyu katta kite te ittaro ni. Ii kara kawatte kure. Sumanai, Desumi-san. Dare dai? Ore da. Fudo.スマホ買おう。ああ、それがいいな。